Fala pessoal, bem-vindos ao canal Quantos Games, o meu nome é Vitor, trazendo mais um vídeo da nossa série de God of War, este grande clássico do PlayStation 2, de vez em quando legendado em PTBR, né, porque às vezes o jogo não foi traduzido, mas faz parte, é assim mesmo. No vídeo passado então, nós entramos aqui no Templo de Pandora para tentar pegar a maldita caixa e derrotar Ares. Nessa brincadeira, nós vamos enfrentar vários mais vários puzzles e paramos aqui depois de ter feito várias coisinhas. Uma delas foi deixar esse escudo ali, aquele prateado nesta parede, o outro ainda tá faltando. E eu acho que no vídeo passado eu mostrei pra vocês eu tentando passar por aqui, só que eu não tinha me tocado de um detalhe, né? Eu posso fazer isso aqui, ó, vou puxar, e aí eu tenho que dar um rolamento pra trás bem na hora pra eu conseguir ser pego, né, por esse portal, né? Vamos lá, ó. Sim, ó. Qualidade, né, meus amigos? Qualidade sempre foi a minha... Ai, ai, sempre foi uma das minhas qualidades, esse manter essa minha qualidade de jogo, né? Ui, ui, pera. Ok, já tiver aqui já o poder máximo do Kratos. Não vou utilizar muito esse poder máximo agora, porque eu quero guardar pra um boss mais difícil, né? Esses bichos aqui eu vou simplesmente... Ai, levei dano. Não era pra ter levado dano. Eu tenho que tomar cuidado com esses caras, que eles são mó chatão isso. Queria pegar um pouquinho de vida, né, velho? Vamos lá. Vidazinha, por favor. Sai daqui, pessoal. Faleceu. Vocês não viram nada, vocês não viram nada. Não morri, eu não morri. Foi só pra testar o Kratos, né? Quase que eu morri ali de novo, mas enfim. Pegar aqui um pouquinho de vida. Não. Porra de mana, jogo. Sai. Quero vida, quero vida. O problema é que, tipo, os bichos estão toda hora aqui e eu não consigo chegar na caixa de vida, tá ligado? Obrigado. Beleza, peguei a vidinha, beleza, de boas. Enchi a minha vida, agora eu posso brincar com vocês. Agora sim eu posso brincar com vocês, meus filhos. Vamos lá. Calma. Apareceu outro ali, beleza. Meu Deus, já apareceu outro cara aqui, velho. Nossa, já apareceu... Nossa, aqui é o nascedouro, cara. Aqui é o nascedouro, eu vou ter que ir embora. Vou ter que sair daqui porque aqui é nascedouro de bicho. Eu vou embora, véio. Na moralzinha. Estou sem paciência pra vocês. Aqui... Oxi. Sim, aqui eu faço o quê, velho? Ah, tem uma escada bem ali, ó. Tem uma escada bem ali, beleza. Vamos só bater aqui e a gente sobe, ó. De boaças na lagoa, depois eu pego aquela energia. Na verdade, eu vou pegar logo aqui, velho. Pega logo aqui essa energia. Os bichos foram embora? Não, eles estão aqui. Tá, vamos logo. Eles estão subindo, velho. Eles estão subindo também. E eles travaram, tá ligado? Caralho, que bizarro. Os bichos travaram, mas agora eles saíram. O outro tá ali para... travado, né? Tá, eles travaram, mas agora saíram da escada. Ainda bem, vamos lá. Subindo, deixei esse bicho aí mesmo. Tô nem aí pra eles. Eu posso dar um pulo daqui? Eu não vou nem tentar, velho, pular. Eu vou simplesmente usar aqui a minha... Eu posso não? Posso não, tá? Depois eu vou pegar... Vou pegar logo aquele... Esse baú aqui, ó. Vamos lá. Cuidado, Vitor. Pula. Vou pegar esse baú, o que que deve ser? Não sei. Energia. Tá, ok. Energia é bom. Energia é legal. Talvez tenha mais baú pra cá, ó. Pula, cuidado. Ui, não cai não, velho. Não cai não, que senão vou ter que fazer aquela coisa do rolamento de novo. Pera. Olha o que tem ali, ó. Não tem nada aquele lado, ok. Pra esse lado aqui tem o quê? Ó, tá ali o baú de energia de novo. Não acho que a gente vai conseguir upar. Acho que eu não consigo chegar lá. Consigo? Consigo, rapaz. Muito bom. Beleza. Vamos pra cá. Entendi agora pra quem precisava disso aqui. Beleza. Vamos então agora realmente pegar o escudo que tava ali à esquerda do mapa. Cuidado, vamos lá. Calma. Calma, Kratos. Não precisa ter afobação não, velho. Vamos lá. Eu tô rodando o Kala e eu tô falando disso, né, velho? Enfim. Ah, véio, para com isso, Kratos. Vamos lá. Sobe. E agora vamos pra cá, ó. Esquerda do mapa, vamos lá. Opa, cuidado, cuidado. Já dá certo, né? Pronto. Pegar aqui o escudo. Pegamos o escudo de Zeus. Sim, o escudo de Zeus. Pronto, agora é só voltar aqui e colocar o escudo no lugar. Aqui, ó. Sim, coloque aqui. Perfeito. Liberamos, assim, essa passagenzinha. E a gente pode descer, olha só. Eu podia pegar a mana que tá lá no começo, né? Que eu esqueci de pegar. Vamos lá aproveitar e fazer isso. Pegar aqui a mana. E a gente pode seguir, então, a nossa adventure em God of War, cara. Eu tô adorando trazer esse jogo, sendo bem sincero. É um maravilhoso jogo hack and slash clássico do PlayStation 2. Se você nunca tinha jogado God of War, cara,
Dê uma chance a esse jogo maravilhoso, cara. Tem a playlist aí completa para você assistir a série. Eu estou adorando trazer esse game para vossas senhorias. Vamos lá aqui. Vamos descer. Ver o que temos desse lado. Aqui não temos nada. Aqui também não temos nada. Opa, um save point. Muito bom. Vamos salvar o game. Beleza, jogo salvo. Vamos subir então aqui na escadinha. Subindo. O que temos para esse lado? Vamos descobrir. Eita porra. Temos lâminas assassinas. Temos que tomar cuidado então. Onde a gente pisa? Aqui não pode não, né? Beleza. Aqui é só questão de cálculo, né, meu irmão? Vamos lá. Assim, ó. Pô. Olha, ali tem um baú. Será que essas lâminas matam de primeira? Vamos descobrir, né? Aqui eu vou abrir essa passagem ali, ok. Tem que ser rápido, será? Eu não sei. Vamos descobrir. Eu acho que eu vou logo pra cá pra ver o que que tem aqui, ó. O que que temos aqui? Certo, dá pra destruir aqui, né? Vamos lá, destruir isso aqui. Ah, bicho! Eu abri uma passagem que tem bicho, velho. Nossa! Que demente que eu sou. Né? Dificultando o jogo ainda mais, né? Pra cá tem o quê? Tem uma passagem com coisas. Tá, não vou. Não vou agora, não. Depois eu venho aqui, senhores bichos. Pelo amor, cara. Eles vão ficar. Vim pra cá, não, né? Eles não vêm, não, tá. Esse desafio aqui eles não querem vir, né? Engraçado. Vamos lá. Para, passou raspando, viado. Mas passou assim, raspando. Vamos lá. Vai, vai, vai. Beleza. Foi de novo. Ok. Abre aqui. Ah, sim, tem que ser rápido, né? Entendi. Vamos lá. Aqui, cuidado. Passou. Passou de novo. É bem aqui, ó. Beleza, abre. Eu nem vi isso agora, mas tudo bem. Ah, cara, tem que ser muito rápido, velho. Meu Deus, peraí. Assim. Assim. Assim então, né? Beleza. Acho que assim vai dar certo já, né? Vamos lá. Vai rápido. Vai, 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 vai. Deu certo. Ai, que burro! Novamente, meus amigos. A pressa é a inimiga da perfeição. Aquela coisa, eu tava com a adrenalina das serras ainda na minha cola. E aí eu tinha, né? Que pular, velho. Incrível. Mas enfim, vamos aqui, por aqui mesmo. Chegamos aqui. Dá pra subir? Dá pra subir, provavelmente. Vamos lá. Levanta! Subindo! Beleza. Chegamos aqui nesta parte, onde temos uma estátua. Vou destruindo logo essas coisinhas, né? Porque deve ter alguma mana. Obrigado, me dá um pouquinho. Um quarto gigante. Um quarto grandioso. O que é que eu posso fazer ali? Talvez aquela bola venha na minha direção? Não sei. Vamos verificar aqui para esse lado. O que temos aqui na dica? Tá dando uma travadinha. Acho que é por conta do cenário mesmo. O que temos aqui? Uma escada. Vou dar só uma olhada. Vou dar só uma interagida com esse aqui, só para ver o que acontece. Vamos ver. Ah, sim, tá faltando aqui uma coisa. Beleza. Vamos então pegar essa coisa. Deve ser pra cá. Vamos lá. Subindo. Ah, ficou bem rapidinho agora, né? Por causa do cenário. O cenário acaba fazendo o jogo ficar lento. Certo. Até agora não vem nenhum bicho, hein? Tô em cima agora, hein? Beleza. Será que é uma górgona? Pena da Fênix. Tá, faltam duas pra gente aumentar a nossa mana. Ok. Pra cá que temos aqui. Nada. Temos aqui então. Opa, deve ter algum baú aqui, ó. Perfeito. Abra. Aqui deve ser a górgona, né? Beleza, falta um olho da górgona pra gente conseguir upar a nossa vida máxima. Aqui não vai ter nada, então vamos embora. Vamos então liberar essa alavanca aqui, ó. Vamos lá. Vai. É isso aí. Liberou ali. Ok, e agora? Boa pergunta. Vamos então descer. Vamos pra cá pra ver o que acontece. Olha só. Entendi, entendi. Ok. Será que eu consigo empurrar? Precisa de uma tentativa. Seria uma boa tentativa. Vamos lá. Tá aqui, ó. Baú. Baú, baú, baú. Me dá o baú. Abrir a chave da musa, né?
Beleza, acho que agora a gente tem que colocar aqui, né? Não. Vamos tentar voltar lá e ir por aquele caminho que eu não tentei, né, antes. Pode ser que tenha algum segredo por lá, não sei. Vamos descobrir. Pra cá. Cuidado aí, Chris, pra você não cair, né? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Pulou. Ah, tô com vida ainda. Tô vida cheia, praticamente. Beleza, vamos por aqui então. Vai ter os bichos. Cadê os bichos? Os bichos sumiram. Ah, tá aqui eles. Os nossos amiguinhos. Vamos lá, rapidão. Velocidade. Passou. Passou! Quase que eu morri, hein? Quase que eu morri ali, mas beleza, deu certo. Passei. Aqui não vai ter nada. Vamos então pra cá. Subindo. Bichos. Bichos voadores. Tá. Virão a falecer com a minha fúria. Tá, pra esse lado aqui não vai ter nada. Mais bichos, tá. Faleça, meu filho. Obrigado. Aqui vai ter alguma coisa? Descobri. Uma coisa de vida e de mana. Vou aumentar minha vida que a minha mana tá de boas. Aqui tem uma escada, mas acho que não sobe pra nada, né? Ah, é, aqui tem um lugar pra subir as pedras. Ok, beleza. Vamos por cá. Ok, agora eu tenho que pular. Beleza. Ah, bicho não, cara. Bicho é chato. Faleça aí, meu filho, por favor. Tô sem paciência. Obrigado. Vamos lá, descendo. Aqui eu tenho que dar aquele pulo maroto. Pulo, meu filho. Vem cá. Faleça. Oh, meu Deus. Vem cá e faleça também você. Eu não sou sem paciência, meu filho, vai. Vem cá, vem cá. Faleça também. Sem paciência, cara. Sem tempo, irmão. Sem tempo. Vamos lá. Tchau. Ah, cheguei no topo. Nem sei se é aqui que eu tenho que vir mesmo, mas tudo bem. Podem, por favor, falecer, meus amigos. Eu estou sem paciência pra ficar enfrentando o bicho. Obrigado. Vamos descer aqui. Oh, meu Deus. Sai daqui, véi. Morra. Morra também. Vem cá você também, morra. Boa, boa, boa. Caraca. O problema é que eu tô com pouca vida, né, velho? Qualquer daninho que eu levar, eu morro. Mas vamos lá. Que bicho se esgueirando embaixo de mim é foda, velho. Falecei, pô, meu filho. Não tô com paciência. Vamos lá. Meu irmão, vocês podem deixar de ser chato. Ô, Kratos, você pode pular. Obrigado. Thank you. Vamos lá. Mata o bicho. Matou o bicho. Vamos lá. Pula pra cá. Falece aí, pessoal, por favor. Morram, por favor. Faleçam logo de uma vez. Vamos lá, morreu um. Morreu outro. Beleza. Desce. Olha só. Temos uma passagem aqui. Pode descer, Chris, por favor. Ok, temos aqui uma alavanca. Obrigado. Uma escadinha, né? Pra gente poder ir por ali, tá? Beleza, vou aumentar aqui minha vida. O que que temos pra cá? Uma sala? E eu estou trancado, pelo jeito. E lá vem os bichos. Oh, nossa senhora! Meu irmão, é hora de porrada, né, velho? É hora da porradinha franca e BR. Vamos lá. Eu estou sem paciência pra bicho, cara. Sendo bem sincero. Só quero que vocês faleçam de uma vez. Morreu todo mundo já? Não, ainda sobrou uma fucking baitinga aqui, peraí. Faleça. Isso aqui não é. É uma sirene, né? Isso aqui é uma sirene, na verdade. Morrei, minha filha. Já era. Pronto. Obrigado, já morreu. Não morreu, minha filha. Será que ela pode summonar como as do deserto? Acho que não. Minha filha? Ela vira pedra? Vira sim. Mas não como eu queria que ela virasse, né? Tudo bem. Morreu, rapaz. Faleceu, minha filha. Ok, vamos então ali. Vamos pegar o que que temos aqui. Ah, sim. Eu queria pegar isso mesmo, exatamente. Handle of Atlas. Pegamos aqui então esse negócio.
Que provavelmente é o que a gente tem que colocar naquela taça lá longe, né? Beleza, então. Vamos lá, então, voltar. Ai, ai. É um lugar cheio de puzzles, cara. Você tem que tomar cuidado para não morrer. Olha só. Aumentar aqui também a mana. Obrigado. Descendo. Acho que eu vou cortar para vocês, então, né? Para não ficar enorme demais. Olha só. Tinha esse save aqui, não, né? Que coisa, né? Acho que eu preciso nem cortar pra vocês, né, cara? É bem ali. Vamos lá. Bom que eu mostro pra vocês o caminho, né, que eu levei pra chegar lá. Ok, passamos aqui. Descendo. Vai ter bicho, será? Ixi, agora pra voltar vai ser foda, que eu tô indo na contramão, né, velho? Olha aí. Vamos lá, calma. Calma. Vai. Agora. Não! Eu também sou burro, né, velho? Caraca, tá difícil, hein, passar aqui. Passou, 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 beleza. Então eu tenho que ir, né? Vamos lá. Tem que esperar ele dar o triplo, vai. Agora, vai. Não, vai, vai, Kratos! Mais um pouquinho a gente consegue, vai. Mais um, vai. Vai. Faz o triplo, vai. Faz o triplo. Um. Dois. Oi, fez dois, velho. Como assim? Vai, vai. Passou, passou, passou. Nossa, quase que fiz merda ali. Mas deu certo. Vamos lá, então. Agora sim a gente vai conseguir, né? É. Passar, ó. Aquela vida ali vai ser importante, né? Vamos lá. Aqui, passou. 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 De novo! Não vou morrer, não vou morrer, não vou morrer. Beleza. Vidinha. Aquela porta fechou? Será? Vamos descobrir agora. Aqui, ó. Fechou não. Ainda bem, né? Vamos lá, então. Acho que agora sim vai conseguir, né? Desvendar o segredo. Vamos lá. Passou. Tranquilidade, tranquilidade, sem problemas. Então aqui, abrir aqui, ó. Só apertando R2. E agora. Ai, bicho! Que medo, cara! Ainda bem que é só arqueiro chato, cara. Arqueiros são chatos, mas a gente consegue matar de boas. Pronto. Ah, não! Tem um Minotauro aqui! São dois, tá ligado? Ainda bem que eu tô. São só dois, pelo menos, né? Tá, beleza. Eu vou. Medusa. Vire pedra! Beleza, um já foi embora. Falta só o outro. Acho que já virou pedra. Vamos lá. Só usar aqui um combinho da massa. E acabou-se o que era doce para menino Minotauro. Vamos ir aqui. E ativar então. Ativamos. E acho que agora. Ah, sim, a gente pode girar, né? Verdade, vamos lá. A gente pega e gira. Ok. Ah, esse aqui é o Atlas, velho. Nossa, eu tinha totalmente esquecido o Atlas, né? Que leva as coisas, a terra nas costas dele, né? É verdade. Pronto. Agora a gente já tem que ativar lá no, a alavanca para empurrar essa pedra. E aí, então, finalmente, né? Conseguir abrir aquela porta que tá atrás, né? Ah, não, velho. Mais bicho, velho. Eu tô sem paciência pra vocês, sendo bem sincero. Não vou enfrentar vocês. Eu não estou com paciência. Vou simplesmente ignorar a existência de vossas senhorias, tá bom? Pode ser? Pode ser, por favor? Matei o bicho sem querer, velho. Foi mal. Ih, mais arqueiro, tá ligado? Vou matar o arqueiro só porque ele é chato. E dando aquelas travadas. Olha só o jogo travando, que bonito. Pelo menos ele não vem até aqui, né? Vem não. Olha os arqueiros esperando por mim. Que bonitinho vocês. Faleça. Você também. Vai, morre aí. Obrigado. Ok, vamos agora vir pra cá. Sai do meio. Vamos pra cá. E ativar aqui a alavanca. Vamos lá. Pronto, rapaz. Ok, né? Vamos então lá. Abriu aqui a portinha. Simbora vai. Tá, né? Tá bem lentinho, mas faz parte, né? Olha só, um baú de energia. Vamos pegar então esse baú de energia. Ok. Desse lado vai ter o quê? Também energia? Vai não, tá. Vamos em direção ao templo no meio do ar. Vamos descobrir o que temos aqui.
Tem uma citação aqui. O meu filho mais jovem vai rir nunca mais. Morte em serviço de seu pai. A morte no serviço dos deuses. A criação deste templo vai clamar a vida dele. Que a sorte que esteja muito sortudo para não clamar as nossas. Patos Verdes 3. O chefe, o arquiteto-chefe e objetos leal dos deuses. Tá bom, beleza então. Ok, temos aqui dois arquitetos, um olhando pro outro, jogando, sei lá, totó. Não, totó não, né? É pinball, tá ligado? Os caras jogando pinball aqui, né? Vamos lá, o que eu tenho que fazer agora? Tem que interagir com isso aqui, né? Empurrar ou puxar? Puxar, né? Beleza. Puxando. Ok. Temos aqui um sarcófago. Vamos aqui. Ah, uma espada. Eita, pô, vou pegar a cabeça da pessoa? Caralho! Vai, meu filho, sai! Pronto. Pegamos a cabeça do arquiteto, né? Seria, na verdade, a cabeça do filho do arquiteto. E a espada não posso pegar, não, velho? Pô, eu quero pegar a espada, velho. Como é que o Kratos sabia que tirando a cabeça ele abria, né? Enfim. Vamos descer então o buraquinho. Olha só. Vida, né? Vida é vida, precisamente. Quero vida porque mana é secundário pra mim. Não é tão importante assim em comparação à vida. Ok. Nós adentramos o subterrâneo. Abaixo do sarcófago do filho do arquiteto. O que é que temos aqui? Vamos lá. Tá, tem um monte de teia de aranha, velho. Até então é só isso. Vamos lá pra cá. Ixi, um monte de gente morta, rapaz. Que coisa bonita. The wrecked bodies of those who had gone in search of Pandora's box lay before him, and at once Kratos knew who was responsible. For this was not the first time he'd seen the ruined Ares and his minions had left in their wake. Kratos had experienced it firsthand years before. The youngest and boldest captain in the Spartan army, Kratos inspired fierce loyalty in his men. It had always been enough to carry them through any battle. Until this day. The barbarians to the east numbered in the thousands and descended on the Spartans without mercy. The battle lasted near hours. The discipline and training of the Spartans did little to stem the tide of the merciless barbarians. The soldiers faced a massacre, while their young captain faced the end of his brilliant career and his life. But to Kratos, victory was worth any price, even his soul. Ares! Destroy my enemies! And my life is yours. That desperate call for aid would come to haunt Kratos for all his days. By the gods, what have I become? Então, né, Kratos? Ai, ai, vamos lá então, né? Vimos aqui um pouco da história do Kratos. Esse baú tá um pouco estranho, né? Tá com a textura meio diferente, né? Ah, é. Vamos lá então aqui abrir, né? Abrir uma portinha. Chegamos aqui em um novo cenário. Olha só aquele cenário que a gente já veio, né? A gente andou por aqui já. Na verdade. Ah, agora eu posso puxar? Vamos ver. Vamos lá. Estamos nos Anéis de Pandora. Dá pra salvar aqui o game. Vamos salvar o jogo. Salva o jogo, por favor. Acho que não vai ter nada daquele lado. Será que vai ter? Vamos descobrir. Até agora nada, né? A gente ainda tem que. Opa! Tem uma batalha aqui pra gente fazer então. Mais bicho pra gente matar, de boas. Enquanto eles estiverem longe de mim, tá tranquilo, cara.
Vamos lá. Por aqui. Combinho, vamos lá. Combinho! Tome, rapaz! Combi de novo. Combinho! Não! Esse golpe é muito chato, velho. Faleçam. Dá você aqui. Toma aqui. Bate neles. Vai aparecer mais bicho. Pelo menos o meu combo aqui é muito bom pra matar vários inimigos ao mesmo tempo, né? Vem cá. Faleça. Acho que falta esses dois, será? Eu acho que sim. Senão já tinha nascido mais bicho, né? Velho, o cara... Para com isso, velho. Faleça logo aí. Morreu já. Morreu também. Morreu, rapaz. Ok. Liberou. Vamos lá aqui. Opa. Ok, né? Vamos então pra cá. Aqui tem essa caveira. Ah, sim. Vou ativar a caveira. Beleza. E é isso. Ai! Eita porra! O bicho! Ah, eu podia entrar aqui, né? Ah, não posso entrar aqui, não. Ai, meu Deus! Pelo menos eu sou mais rápido, então não tenho tanta... Eu não vou morrer obrigatoriamente, né? Então vamos lá. Eu tenho que achar alguma coisa pra eu poder subir, né? Porque eu vi ali que tem uma parte em cima. Vamos lá, calma. Deve ter alguma coisa aqui. Ah, tá aqui, tá aqui. Deixa. Ele sobe. Ok, chegamos aqui numa parte diferenciada. Eu nem sei quanto tempo tá pra vocês, pessoal. Eu vou tentar fazer uns 30, 35 minutos. Assim espero, né? Provavelmente no próximo save point aí eu paro o episódio pra vocês. Aliás, eu vou até dar uma olhada aqui quanto é que tá o tempo. 6 horas e meia depois. Beleza, pessoal. Acho que eu vou terminando aqui o vídeo pra vocês, né? Eu acho que tá com um tempo legal. Tá quase 35 minutos. Eu não quero me alongar muito, né? Porque eu sei que God of War é um jogo... bem mais bem extenso, não quero deixar vocês cansados. Eu espero, é claro, que vocês tenham curtido mais um episódio da nossa série aqui do God of War, esse clássico do PlayStation 2. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo, comenta qualquer coisa que você quer comentar, se você já tinha passado por esses desafios aqui no Templo de Pandora, se você conseguiu chegar nessa parte onde tem como se fosse uma piscina, né? Coloque aí nos comentários que eu adoro ler e também responder. Se você não conhecia o canal, se inscreve aqui embaixo, deixa as notificações para quando o vídeo sair, você já receber. E segue lá nas redes sociais, né? Instagram, Facebook, Twitter. Tem várias opções para vocês seguirem. Porque o canal Discord também é muito legal. Tem um pessoal muito bacana lá para conversar e tal sobre qualquer jogo e tema. Então é isso. Valeu, falou e até a próxima. Fui! Allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y, allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y.